New York. These vagabond shoes are on display. And step around the Harlem in New York, New York. I wanna wake up in the city. Revista 53, e eu tô aqui na casa do colecionador Tadeu Fernandes. Ele abriu a casa dele pra nós, ele tem uma coleção enorme de músicas eruditas, e nós viemos aqui essa tarde para conhecer um pouco do teu mundo, da tua história. Tudo bom, Tadeu? Tudo bom, meus amigos. Prazer estar aqui e conhecer um pouco da tua coleção. Queria que tu me contasse quantas músicas tu tem aqui no teu escritório, no teu estúdio. Eu calculo em 64.200 músicas catalogadas. Tá. 64 mil. É. Isso é um acervo bastante bom. Muita ênfase à orquestra. Tem que entrar certinho a guerra entre o sopro e a corda. Quando uma orquestra, por exemplo, assim, eu vou citar uma, Max Greger, o alemão notável, eu chamo. Quando Max Greger larga a sua turma do pistão, do sax, do trombone, tem que entrar o violino, o cello e o contrabaixo. E essa junção, essa briga entre sopro e corda, será muito maravilhosa. Começou essa tua paixão pela música erudita? Ela não começou na música erudita. Nós somos uma família tradicional de músicos. Tá. Na minha família, meu pai tocava violino. Nós tínhamos uma orquestra da família. Meu pai tocava violino, minha irmã acordeon, meu irmão violão. E a mãe e eu cantávamos. Olha, que legal. E tem alguma que é a sua preferida? Uma música que é a tua preferida de todas? Eu tenho uma porção. É essa música que chama-se Tema de Lara, porque ela é envolvente. Ela é um romance extraordinário de Dr. Zhivago. Eu que gosto muito de cinema, então ela casou para mim. Músicas lindíssimas, lindíssimas. Aí, Ramona, que eu estava pesquisando também antes. Ramona é extraordinária. Assim vai, daria para encher. Isso não falando na linha clássica, falando na linha normal. Nós temos Lago dos Cisnes, Tchaikovsky. Eu recebi agora, semana passada, a Filarmônica Russa, com o Lago dos Cisnes. É extraordinário.
Smile é extraordinário. Smile é sorrir. A vida, por exemplo, para mim, dois infartos e um Parkinson. Mas a vida sorri para mim. Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by. If you smile through your fear and sorrow, smile and maybe tomorrow you'll see the sun come shining through for you. Tadeu, e você tem aqui um mini estúdio de rádio, né? Você toca, tem um programa, é isso? É computador, é um programa grande de computador, pelo qual eu me localizo. Por exemplo, aqui, ó. Esfema! Essa é a velocidade? Cinema, arte pura. Tadeu, eu gostei muito de vir aqui na tua casa conhecer, principalmente porque tu é um exemplo de vida, né? Tem tanta gente lá em casa que reclama por tão pouco, né? E eu te vejo assim tão feliz aqui, tu é uma pessoa muito feliz, né? Sou abençoado, entendeu? E partilho de tudo que eu tenho as pessoas. Inclusive a felicidade. Ser útil para vocês. A minha casa está com as portas abertas. E meu estudo também. Muito obrigado. Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile. If you just smile.